Fala galera, bem-vindos ao Hotel Massa Fera. Olha onde eu estou. <risos> <risos> eu recebi o convite dessa menina que eu amo de paixão. Sabia que eu, o que eu recebo de convite quê? Pra, pra fazer isso é mesmo? Só que eu nunca tenho tempo. E a Paulinha, eu falei assim: não foi, Luan? Eu falei assim: a Paulinha é especial, arruma que eu vou no dela. Mas eu gosto muito dessa, de verdade. Por isso, por isso que eu te amo, você sabe eu disso. Eu também. E olha, hoje temos uma estreante no canal. <laughs> Quem diria, Dona Dulce? Olha, Dona Dulce, Nossa, no eu YouTube. Também, eu também te amo. É, eu também. A mamãe é ótima. Saca só. Vou fazer um, uma tag com vocês duas, que é o seguinte. A gente tem cinco minutos contado no relógio. E eles têm 50 perguntas. A gente tem que responder muito rápido pra gente ver até que número que a gente chega. Eu já fiz essa tag com a Ludmila, com o Pablo Vitar, com, com quem mais? Com a Luísa Sonza. Com o Whindersson Nunes, com o Vitão, com MC Rariel, o máximo que a gente conseguiu foi o 30. Então, por favor, quero que vocês duas. Competitividade. Tá, então. Competitividade. Ah, tá, se é separadamente. Não, ele vai perguntar, nós três temos que ir respondendo. Vamos ver até que número que a gente ah, chega. Tá. Ai, meu Deus. Calma aí, antes eu quero eu saber tô o tô seguinte: pronto. qual de vocês duas é mais organizada? Eu. Paula? É. Virginiana, Mamãe, né? Mamãe, pra cozinhar ela desorganizada. Quem eu é mais. Quem cozinha melhor? Eu. Você? Sim. Com certeza. Quem... quem come mais? Eu. Quem dorme mais? Eu. Ela né? Não... Ela dorme mais. Quem gosta de viajar mais? Eu. Paula. Com certeza. Mas, sua mãe tá viajando agora? É, é mas mãe. ela tá, ela vai devagar, né? Eu que tenho mais hábitos gosta mais. Quem quem gasta mais? Nenhuma das duas. Não, não. Ah! <laughs> Boa Entregou, mais. né? Ai, bo... Não, mas é porque eu gasto mais que ela, né? E tudo bem, eu concordo. é isso mesmo. Quem namora mais? As duas. <laughs> Boa. Então vamos lá, Thiago, Ó, vamos ver se a gente consegue bater o recorde, hein? Não. A gente já chegou no 30. Arrumar o cabelo, um, o não quer arrumar. dois e vai. É porque a resposta é o amor. A, a minha é do. Eu te troquei Biota. por ela. Do, é dela. Do Bioto. Bioto também. Não te troquei Uma por ela. Marcadora que você admira. Uhum. Ah, Chanel também. Fala, Fernandes. Vai, é, responde. Ivete. É... Hum. Aê, ah, é, Dona <laughs> Dutra. Do... Sua maior qualidade. Eu sou sensível. Eu sou organizado. Eu, sensível também. Maior defeito. Perfeccionista de mata é chato. Igual, Virginiano. Organizada. É, daria tudo para... Ai, daria tudo para voltar para as Maldivas. <laughs> daria tudo para casar. Daria tudo para ver a Paula sempre sorrindo. Aê! Aê! É, morre de medo de... Ai, eu morro de medo de perder a lucidez. Eu de morrer sozinho. <laughs> ficar doente. Seu lema? Ser feliz. Ser feliz, com certeza. Também, ser feliz. Poderia ficar horas... Transando. Você também podia, Paulo. Eu sou uma vizinha confortada. Também podia, vai. Eu três. Na noite passada, na noite passada, eu fui num restaurante japonês. Falei com meu boy pelo celular, pelo FaceTime, que ele tá longe. Tava chegando a viagem do Chile. <laughs> uma pessoa que você quer conhecer pessoalmente. Eu quero conhecer a pessoa, a Lady Gaga. Beyoncé. Ai, Jesus. Sábado, o, papa. <laughs> o Papa! Boa, eu troco pelo Papa também. Se eu fosse um homem, se eu fosse uma mulher. Se eu fosse mulher, eu ia sair de mini saia e dá pra vários. <laughs> que horror, Nossa, que horror. horror! Se eu fosse homem, aí eu gostava fazer, de fazer xixi de pé. Né? <laughs> ah, se eu fosse homem, aí ah, eu acho que ia fazer a mulher sorrir mais. Olha, gostei. Queria ter. Queria ter? Mais paciência eu. Ai meu Deus, eu queria... Ah, eu queria. Eu queria ter 200 anos, viver 200 anos. Eu queria ter mais vida para viver ao lado dos meus filhos. Queria ser. Ah, eu acho que eu sou o que eu queria ser. É, Eu também sou o que eu queria ser. Eu não sou o que eu queria ser, mas eu tento sempre melhorar para me tornar você mais. Mas vai ser você, é. mais você. Eu também, isso é melhor. Uma coisa que você já queria ter feito. Casar. O <laughs> que, que eu queria ter feito? Ai, meu Deus do céu. Eu quero conhecer o Grand Canyon. Eu já conheço. É? Maravilhoso. Ah, eu também. Eu acho que eu gostaria de, de conhecer o Grand Canyon. Que é? Nós estivemos te... perto e não tivemos Bom, tempo, né, né Paulo? Temos que Tem acelerar. Tem algumas coisas que vocês se arrependem? Ah, eu não, arrependo não arrependo nada. Eu arrependo de várias coisas, mas eu não faria diferente. Eu acho que essas, essas erradas Quem que falou? a gente dá, ensina a gente. Também não, não me arrependo, não. Se eu fosse um animal. Ah, eu queria ser um cavalo, com certeza. Eu queria ser uma, uma, uma coisa que voa. Eu também ah, gostaria sim. de ser um pássaro. Um pássaro. Também. Um pássaro? É. Se pudesse ter um superpoder. Ah, queria eu... voar. Você queria voar? Eu queria é, a vida eterna. Eu queria dar a vida eterna. Tipo, ser uma mago, uma, uma maga. Um gênio. É, tipo, é. Eu queria a vida eterna. Uma meta a cumprir de qualquer jeito esse ano. Meu Deus do céu. posso cumpri, cumprir bater... a minha agenda. <laughs> cumprir a minha agenda. Quero bater 10 milhões no YouTube. Au! Ser mais feliz e fazer mais feliz. Boa. A se gente não... só vai pras coisas também só… Não... O Papa, é, não sei o quê. Não, traí. <laughs> não, tra é, Se você não fosse youtuber, você não fosse cantora… E o que você seria se não fosse você? Eu, eu acho que ah, ou eu seria veterinária é. ou eu, eu, eu trabalharia com alguma coisa relativa à música. É de... Eu gostaria de ter sido uma atriz, mas a minha mãe não deixou. Não, <laughs> mas nunca. Não vai... nunca é. Mas não se pode... me convidar, eu vou fazer o papel na Globo. Ah, <laughs> na novela das 9. Não, não. E você? Eu seria médico, mas eu tenho medo de sangue, mas médico. Vai. Ai, quatro. Que vai, vai acreditava? É, 21. Vai. Quando você vai. morrer. Oi, gente, o quê? Quando você morrer? Vou pro céu. Eu, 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 eu vou pro céu também, eu acho. Ah, eu quero levar as coisas boas. É, ser feliz é. Ser amigo é? Ser ah, fiel. Guardar segredo. Ser amigo é ser fiel. Eu quero. Casar. <laughs> eu quero casar também quero agora. Só de ah. sacanagem, eu quero casar também. Ah, eu sou divorciado, mas eu quero casar de novo. <laughs> eu sou. Fel... Tento ser feliz. Ah, eu sou… Eu sou da, é, tento ser feliz também. É, tipo, ah, eu tento ser feliz. Vai. Dois, um… Que duro ah, que a gente chegou? Volta mais um, vinte e Ah, ah, ah é. perdemos! Ah, okay. Dá dois minutinhos de já ajuda pra gente, ah, só pra é, é, gente é, é, ver as outras, vai. Mas já eu perdemos, eu perdemos eu tá? Eu já perdemos, tá? Temos que ser justos. Casar. <laughs> Agora eu quero casar também. Acho que eu casar quero ser feliz. Uma frase que sua mãe sempre fala. Ah. discernimento é uma palavra ah ela fala que a maior, maior é, patrimônio que ela vai me deixar é o cuidado com a saúde eu acho ser justo é, qual que a é é tua mãe falava justa. justa o que é bonito mas você acha feio que é bonito mas eu acho feio gente estou vendo é vendo quem que você acha bonito mas eu acho feio não, bonito não você sei. acha feio? Não sei, essa Pô, Todo mundo gosta, assim, mas fala, ah, não. que é bonito, mas eu acho e feio. Gosta, né? Deixa eu ver o que é bonito, mas eu acho feio. Não, é, eu pensei uma coisa, mas não posso falar. Próximo. É, cantar um trecho da sua música preferida. A minha é uma das, pode ser passando de fogo. Entra, fecha a porta e me abraça dizendo: amor tô de volta. E a sua, da Ivete, qual? É, me abraça, não. me beija, me, me chamar chama de, de meu amor. amor. É da Ivete, não é? É, é isso. É. Última vez que vocês se estressaram? Ah, já faz tempo. Graças a Deus, eu tenho me estressado bem menos. É? Hoje. <laughs> eu acho que foi ontem, na gravação. É a última mensagem no WhatsApp. Agora, nesse minuto, sim. Qual foi a última mensagem? É, é? Você lembra, assim, ouvindo pra cá. Né? Boa sorte, amor, lá na coletiva. A minha foi que eu tava trabalhando entre o meu amor também. Eu já me apalo de minha florzinha. <laughs> é, último show que vocês foram? O último show que eu fui… Acho que o último show que eu fui foi o meu, né. Foi seu? Origens? <laughs> Meu, acho que foi meu. Jogo da queria... Paula. Eu queria da ter Paula? ido no Sandy San Júnior, mas não deu. Eu também quero no da Sandy Júnior. É, no teu também quero, dia 30 aqui. Dia 30. Último show que eu fui, eu não, não lembro qual. Acho que foi da, da Luísa Sonza. A última vez que vocês namoraram? Eu... Esse final de semana. Eu ontem. <laughs> meu boy viajou. Em mais de uma semana. Uma semana. Vivo perdendo as pregas. Jesus, amado! <laughs> Esse programa tá muito. Peraí, aí, ó, produção. Ó. E o perdendo? Ah, eu não sou de perder, não. Celular, carteira. Não, eu sou, chave. sou bem. Não, eu sou bem organizado. O que você perde? Ah, eu também sou danado, perdi a chave. Perdi a chave esses dias. Perdeu? Você não perde nada? Maquiagem. Estômago, não, de cabelo. Ela, ela perde. Cadê? Ela perde. perde. Então é da Cíntia. Não <laughs> saiu de casa sem celular. Celular, com certeza. Também sem celular. Acho que tá bom, né? Tá bom. Só Vamos bem. Nossa. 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 <laughs> Meus amores, Paula, sucesso. Galera, vai lá no. As, as músicas estão aonde? No teu YouTube? Mais o clipe. Clips. Então, no a, no, tem, tem no, na verdade, no canal do YouTube, Paula Fernandes. Gente, olha, vocês podem me achar no meu perfil do Instagram, oficial Paula Fernandes, que é o Facebook, no meu site, nas plataformas digitais, todas. Vocês podem conferir as canções. A gente está soltando as cápsulas, porque a gente gosta de fazer surpresinha. Maravilhoso. Se alguém ou algum, alguém da Globo quiser te chamar, Pra fazer novela? É. Com certeza. <risos> <risos> Galera, muito obrigado. Cutuca, comenta, compartilha. Faço isso com muito amor e carinho para vocês. Vocês são tudo para mim. É isso aí. Tchau, gente! Tchau. Tchau. Tchau.